E um desmanche de veículos pegou fogo no fim da tarde de ontem na Vila Elisa, zona norte de Ribeirão. Segundo o Corpo de Bombeiros, as carcaças de pelo menos 8 veículos que estavam dentro de uma área fechada ficaram destruídas. Pessoas não estavam no terreno e as causas do incêndio serão investigadas.